Sejam bem-vindos, amigos, a mais um vídeo. E o assunto deste vídeo aqui é o Nintendo Wii. Olha aí, esse Nintendo Wii aí é do nosso amigo Kleber. Ele é membro aqui do canal, gente boa. Trouxe pra mim e falou assim: olha, esse equipamento precisa daquele carinho. Aliás, se você precisa de componentes eletrônicos para dar a manutenção, a Multieletrônica tem 10% de desconto. O cupom está na descrição deste vídeo. O Kleber disse pra mim: Arnaldo, esse equipamento aqui é do meu irmão e meu sobrinho aí fez uma experiência, colocou algumas massinhas, enfiou alguma coisa dentro do equipamento aí, o equipamento tá cheio de massinha e o equipamento aí tá todo parado. Então precisa dar aquele carinho aí, aquele talento. Então vamos abordar, deixar o equipamento aí do jeito que tem que ser. Vamos ver aí quais corpos estranhos tem dentro do equipamento, o que, que é que acontece, se deu algum problema na parte do mecanismo aí. Então é um equipamento que a gente tem que olhar com bastante carinho. É um equipamento bem robusto. Então vamos ver aí direitinho o que, que vai ser feito. Quero agradecer aqui a todos os nossos inscritos e também deixar aqui um agradecimento todo especial aos membros do nosso canal. Muito obrigado, querido membro, por fazer o canal ser o que é. O botão do membro está ativo. Se você quiser se tornar membro, é só se inscrever ali. Você está, meu amigo, no canal Mundo 4K. Então, não perca tempo. Vai deixando aí o seu joinha, se inscrevendo se não for inscrito, configurando o sininho, fazendo toda essa parafernália que ajuda bastante aí o nosso canal. O contato para envios é este e-mail que está aparecendo na tela. É só mandar um e-mail que ele é respondido. Bom, o equipamento veio como vocês estão vendo aí, os dois controles. Veio faltando essa tampinha, então a gente vai dar aquela geral deixando ele perfeito. Mas vamos fazer um teste primeiramente, né? Vamos ver aqui como é que tá, o que, que se apresenta no equipamento. Eu fiz uma filmagem, vamos ver então como foi o processo aí desse teste, amigos. Bom, pessoal, vamos fazer um teste aqui, né? Esse carinha aqui, né? Tá cheio de massinha aqui dentro, né? Vamos ligar aqui o equipamento. Ó. Liga, faz barulho. Já dá pra ver aqui, né? O equipamento tá ligando aí. Mas já vi o trabalho que vai dar, né? Então a gente vai fazer aquele processo para deixar o equipamento perfeito, né? Desmontar, dar uma boa geral. Eu vi que o controle tá com um pouco de meleca, né? Então acontece, viu? Tem criança que é complicado, viu? Faz esse serviço mesmo. Então a gente vai desmontar ele, dar uma boa geral, né? Já dá uma verificada lá nos capacitor traseiro e tentar resolver aqui esse mecanismo aí, né? Tentar limpar tudo aí o que dá para limpar. Só espero que não tenha nenhuma travinha quebrada ou algo nesse sentido, né? Porque o console, ele liga, né? Então, é como eu digo, esses Nintendo Wii, eles são igual um trator. Geralmente eu já peguei defeito deles assim, vai, de mecanismo quebrado, problema de placa Bluetooth, daí ele dá uma tela preta, coisas assim, né? Mas ele em si, ó, tá aí funcionando. Então, a gente já vê que tem aquele U-Loader ali, então é um equipamento que já foi bastante usado nesse sentido, né? Então vamos dar aquele carinho. Vamos abrir o equipamento, vocês vão ver as fotos aí, vamos ver o que nos espera, amigos. Aí se tiver alguma coisa muito escabrosa, em vez de foto eu faço uma filmagenzinha para mostrar. Mas vamos aqui no processo de abrir aqui o equipamento. Vai seguir o vídeo. Bom, amigos, para abrir o parafuso ele é específico, então tem aí um kitzinho de chave para isso, tá? Então é só adquirir aí para você não estar danificando. Então a gente vai abrir o equipamento aí, vamos ver o que, que tem dentro dele. Dá para ver que aqui onde encaixa os controles já está tudo cheio de massinha. Outra coisa também, amigos, não esqueçam de seguir a gente lá no Instagram, comentem aí, compartilhe, vamos ver como foi todo este processo. Depois de retirado a carcaça plástica, amigos, aí fica mais fácil da gente ver aqui a parte metálica do bloco óptico. Então tirei a tampa de cima e assim a primeira coisa que eu percebi é que logo na entrada aí, ó, tem esse objeto aí, um pedaço de plástico. É muito comum a criançada fazer isso, né? Acabar enfiando aí um pedaço de plástico. Me parece um pedaço de uma asa de um avião. Olha aí, o que vocês acham aí? Então vamos fazer agora um teste no equipamento para ver se tem mais algum outro problema ou algo nesse sentido, às vezes uma trava, uma engrenagem aí quebrada. Eu fiz uma filmagem para a gente ver aqui em primeira mão aí se o CD leu ou não, vamos ver. É, pessoal, olha aí, ó. Eu acredito que é a asa de um avião. Parece, viu? Se vocês olharem aqui, ó, a cauda, né? Bom, montei aqui de novo. Vamos testar aqui o equipamento.
Eu sincronizei ele. Olha aí. Vamos iniciar aqui. Vamos ver, né? Ah, agora o CD puxou. Ah, eu acho que vai ler sim, amigos. Vamos ver lá se aparece. Meu sensor aqui tá derrubado aqui. Olha lá, já apareceu. Vamos iniciar aqui e vamos ver o que acontece. Aparentemente tá lendo normal. Deu sorte nisso daqui não ter quebrado nada lá, ele ficou aqui na parte de baixo. Mas olha aí. Funcionando perfeitamente, o importante é isso. Já tem... Já tem funcionamento. Então agora, o que a gente vai fazer agora é dar aquela revisão. O importante é isso. O importante é o equipamento funcionar. Eu preciso dar uma limpada também aqui nesses contatos aqui que encheu de massinha, né? E dar uma verificada nos capacitores aqui atrás. Mas tá aí, ó. Pelo menos o problema do bloco ótico, que era isso daqui, tá resolvido. Vamos lá. Vou ver aqui, acho que o 2 é o que pula. Vamos lá. Bom, vai seguir o vídeo então agora com o resto do processo, amigos. A desmontagem, limpeza e averiguação aqui dos capacitores, tá? Nos controles também a gente vai dar aquele talento, né? Deixando aí o equipamento aí perfeito. Vai seguir o vídeo com as fotos então, amigo. Resolvido aqui a parte do mecanismo, amigos, então a gente vai desmontar aqui para ver se tem mais alguma coisa aí entre a placa e o resto do mecanismo, se tem alguma umidade ou alguma parte assim de ferrugem, né? E a única coisa que eu notei aí foi um pouco de sujeira, tem um pouquinho de oxidação perto dos parafusos e no lugar onde encaixa os controles aí, os pedaços de massinha, ó, já estavam velhas já há um bom tempo. Fiz uma checagem aqui, encontrei um único capacitor com problema, já substituí ele, os outros estão perfeitos, chegando até o final da escala, então não há necessidade de trocá-los. Então peguei e fiz aqui uma geral na placa para deixar tudo perfeito e também coloquei um pouquinho de pasta térmica. Sim, eu faço isso. Ah, mas Arnaldo, não precisa. Olha, amigos, eu faço nos meus, né, e não tenho dor de cabeça. Então aí o processo é a montagem de novo. Assim a gente tem certeza, amigos, que tá tudo no seu devido lugar, sem nenhum outro problema ou umidade ou algo nesse sentido. Daí o processo é ir remontando com carinho, colocando todas as peças aí, colocando todas as carenagens. Então essa parte do videogame tá ok. Partir para os controles, que é muito comum, tá mais judiado, às vezes com derrama alguma coisa. Então desmontei aqui os controles e percebi que era assim, aquela questão de uma boa limpeza nos contatos, toda essa parte aí. É muito comum, às vezes, oxidar onde encaixa a pilha. Então desmontei toda essa parte aí, o controle estava bem cralocado, né? Tinha bastante sujeira entre os botões. Olha aqui, dá para vocês perceberem, isso é normal, tá? Com o tempo vai ficando assim. Então a gente deu aquele carinho, aquela limpeza aí para deixar tudo direitinho, porque ele parecia que tinha uma gosma, né? Alguma coisa nesse sentido. É normal, tá? Com o tempo aí, a criançada às vezes vai comendo uma bolacha, tomando um guaraná e jogando, né? Então acontece isso daí. Então tá aí, o equipamento depois dos controles limpo, a gente começa o processo aí de montagem, tá? De limpeza também na parte da placa, né? Então isso é bem simples aí com o cotonete. E aí, depois tudo limpinho, tudo direitinho, amigos, é só montar o equipamento de novo. Então montei aqui, coloquei já as capinhas aí, deixando ele perfeito, né? E depois partir para os outros controlezinhos aqui, dar aquela revisãozinha, ver se não tem nada aí também nessa parte aí, uma limpeza nos contatos. Então foi bem assim essa parte preventiva mesmo, tá, amigos? O que tinha que corrigir ali, a gente corrigiu, que era o problema de mecanismo, né? E tinha um capacitor com problema. Então tá aí o equipamento aí já do jeito que tem que ser, perfeito, tá? A gente faz a montagem aí e vamos fazer agora, amigos, aí um teste final, né? Então vamos testar aí se realmente o equipamento agora tá perfeito, aí está direitinho, se vai atender todas as expectativas. Espero que vocês gostem, amigos. Bom, pessoal, vamos fazer um teste aqui então, né, no Nintendo Wii aqui do nosso amigo Kleber. Vocês viram aí tudo que foi feito, né? Tinha um pedaço, eu acredito que é da cauda de um avião, olha aí. Vou mandar para ele.
E vamos testar aqui, né? Vamos ligar aqui o equipamento. Olha aí, estou usando aqui o próprio controle para isso. Equipamento aí ligado. Eu vou já entrar aqui nessa parte aqui, ó, e vamos pôr aqui o CD, né? Olha aí. Vamos ver aqui o equipamento funcionando. Então, o equipamento ele não tinha funcionamento na parte de CD. Tá um pouquinho riscado o CDzinho, tá? Mas, olha lá. Então, a gente vê que tá tudo ok. Então, vamos fazer o teste aqui. Vamos tentar jogar um pouquinho aqui. Eu vou pegar um jogo aqui. Tentar escolher aqui. Eu fico apanhando aqui com esse sensor, amigos. Você imagina, com uma mão só tentando que jogar. Olha lá, vamos pegar aqui o tênis que é mais fácil. Vamos pôr aqui de um. Vamos lá, vamos tentar jogar. No caso, você tem que sacudir com ele, né? Olha lá. Então é essa pegada aí com o controle. Você vai, olha lá, jogando assim. Então é bem interessante, né? Olha aí. Então, para quem gosta, olha aí. Aí, consegui fazer um pontozinho. Então, você vai ali jogando, né? Olha que legal. Então, tá aí. Equipamento voltou à vida, né, amigos? Isso que é o importante, que eu vou voltar pro menu aqui do console. Olha aí. A gente substituiu aqui também alguns capacitores que não estavam legais. Foi feita aí uma boa limpeza em tudo, tá? Ele tem aqui, ó, o canal aqui para poder estar jogando, né? Só que assim, a gente não vai ter nada no USB colocado, né? Então, é bem comum às vezes o pessoal mandar só o equipamento com o jogo em si, né? E a parte assim de leitura pelo USB ou HD, tudo mantém em casa. Mas tá aí, o equipamento aí funcionando perfeitamente. A gente teve que fazer também uma boa limpeza no, nos contatos aí das portas de entrada da GameCube, né? Tava cheio de massinha de modelar, né? Mas tá aí, ó. O principal era essa questão aí de funcionar, né? Funcionar aqui a parte do CD, né? Então, parte do CD aí funcionando, isso que é o importante. São vários jogos, né? Olha aí. Boliche. Vamos ver aqui. Com uma mão só é mais difícil. Mas olha aí. Eu não sei como é que faz. Então a gente faz assim. Tá, tem que ser o B. Eu apanho pra caramba nisso aqui, amigos. Sinceramente. Olha
Eu não, basicamente não entendo como é que tá fazendo. Joguei a bola para trás, ó lá. Mas é bem legal, bem interessante. O problema é o espaço que eu tô aqui para você poder fazer o movimento com a mão, né? Mas tá aí. O importante é a gente ver o console voltando à vida. Tenho certeza aí que o pessoal vai se divertir, vai curtir bastante. Né? Foi bem interessante aí fazer essa manutenção. Né? E Nintendo ia, como eu falo para vocês, é igual um trator, né? A gente dando um carinho nele aí, deixando aí a preventiva bem feita, ele vai te atender certinho, né? E agora, né? Olha aí. Certinho aí a gente vê o funcionamento aí do equipamento, né? Olha aí. Isso que é o legal. Felizmente não quebrou nenhuma parte do mecanismo, porque olha o tamanho dessa peça aqui, né? Ela estava enfiada aí, colocada aí nessa parte de interna aí, né? E se não tomar cuidado com as coisas assim, arrebenta mesmo, né? Então tá lá, ó. Wii Sports. Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Comentem, compartilhem. Não esqueçam de estar deixando aí aquele joinha. E até o próximo vídeo, amigos.